Salve Rangers, beleza? Rangel aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje aqui, nós estamos com esse cortão que eu falei para vocês que eu ia gravar, XR3 amarelo, completão. O carro é top demais, vocês viram aí no take? É totalmente elétrico, capota elétrica, vidro elétrico, trava elétrica, alarme. O dono me contou que ele tinha até um sistema de suspensão elétrico também, quando o carro passava de 100 por hora ficava mais rígido. E na frenagem também ele ficava mais rígido, pro carro não abaixar a cara assim. Vamos estar aqui com o Daniel, proprietário. Beleza? Beleza, tamo junto. Conta um pouquinho pra nós aí como é que começou a sua história com o Escortinho. Ó, eu comecei com Fusca, na verdade. Sempre gostei de um carrinho antigo. Aí do Fusca eu passei pra um Passat Cherokee. Muito top também. Ainda eu pretendo ter outro de volta. Aí surgiu a oportunidade de comprar esse Escort aqui. Eu fui lá buscar ele. Lá em Tiros. Tiros. Isso. Top demais. Tá a aí. Sua história com o antigo então começou com o Fusca? Começou com o Fusca. Com o Fusquinha. Top Fusca demais. 77. Conta pra nós um pouco dessa especificação dele aí. Tá, esse aqui é apesão, o né? XR3 conversível, né? O motor AP 1.8S. É... Ele tem vidro elétrico, trava elétrica, direção hidráulica, ar-condicionado, tudo de fábrica. A suspensão eletrônica, que você já falou no vídeo. Acima de 100 ele ficava rígido e nas frenagens ficava rígido. Só que hoje não tem mais, não acha. Já pelejei, nem que a polícia ache essa, nem que a polícia ache essa suspensão de novo. Mas tá aí, o carro tá aí, eu pretendo mais pra frente... fazer uma reforma geral nele, tudo pra mim, quem sabe, colocar uma plaquinha preta aí, filé. Top demais. Vou mostrar um pouco do interior aqui dele pra vocês. Mostrar os botões e tudo. Aí, coisa mais linda. Isso aqui, galera, esse somzinho ali, é original. Dois lados. Aqui tem os parceiros. Vou dar um 360 no carro aqui pra vocês verem. Nossa, farolzinho é lindo demais. Olha a cor desse carro, galera. Os caras ali, nosso clube aqui de Coromandel. Olha os detalhes do banco. Modelo do carro. O banco é caro. Ah, aqui em breve vai aparecer o nosso aqui. Ali, ó. Ali o que ele falou da... A suspensão, é aquele primeiro ali? É o primeiro. Quando acionava ele se ativava o sistema. Muito top. Ainda tem o sistema, só falta a suspensão em si. É, falta só os amortecedores. O amortecedor. Que não acha de jeito nenhum. Isso é muito fofo. O somzinho tem o toca-fita dele, tá guardado. Só que aquele lá é um clássico também, famoso. Duas caras, duas frentes. Aquele ali é aquele que abre? Isso. Faz o esquema todo lá? É. Sabe lá pra nós, pra gente ver? Aproveita e abre o capô depois. Mostra tudo pra galera. Tá gostando do vídeo aí, galera? Se inscreve no canal. Já deixa aquele like. Tamo junto. Já vai aparecer muitos carros aí no canal. Já ligou aí? Vou mostrar pra vocês. Essa é a primeira frente dele e a segunda... Meu Deus. Show demais. E no vídeo tá aparecendo trepidando, galera. Mas é por causa do gravador. Que no vídeo aqui em cima tá trepidando, não. Muito top. Você mostra o papo do motor dele lá pra nós? Marcelo. Ô! Gente, né? Vai. Filme. original. Ó, famosão, ó. É. Motor AP 1.8S transversal. Nessa época ele era carburador ainda? Carburador. É o 2E que vinha de fábrica? O 3? Esse aí é o 3E. 3, nossa, top demais. Forte. Forte. Muito forte. Esse aqui que é o trem da direção? Esse aqui é o ar-condicionado. Ó. Direção hidráulica vem aqui, ó. Vem aqui e vai lá embaixo. Muito top, muito top. Funciona tudo.
Menos a suspensão eletrônica. Ai, ai. Você abre o porta-mala pra nós ou não pode mostrar? Nossa, é muito top, cara. Tá show. É a primeira vez, galera, que eu tô tendo contato com XR3. É, massa demais o carro. Eu achava que isso aqui não era original, como eu mostrei no vídeo pra vocês. Mas disse que é. Sonzinho. Nossa, olha, espaçosozinho. É espaçoso. Um somzinho só pra curtir um gravezinho. Bom demais. Pessoal lá da Cabum que montou pra mim. O Danilo? Isso. Nossa, bom demais. Ah, tem um adesivo dele ali. É, e aqui tem o step dele, é igual eu te falei. É a quinta roda que eles falam. É liga leve também, olha, igual a do carro. Isso. Tudo forte. Nossa, top demais. Você tá doido. É isso aí, Daniel. Tamo junto. Obrigadão, viu? Valeu. É isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa aquele like aí. Tamo junto. Em breve nós vamos começar a gravar um vídeo atrás do outro. Mas por enquanto vamos com calma. Tamo junto. Falou.